aí num bate-papo com o amigo Fernando. Bem, deu para notar que o Fernando, ele é uma pessoa bem simples, trabalhador, e que trocou a vida da cidade pelo interior. E toma conta e trabalha aí no Rio Jacarezinho, na vila com o pai dele, Sr. Ronildo Gama, na Vila Bom Jardim. Aí a reforma que eles estão fazendo de algumas peças de madeira, e aí a malhadeira que dá o sustento de muitos ribeirinhos, né? Então, passando por uma reforma, aí a Vila Bom Jardim, uma vila tradicional, né? Que tem história, tem lendas da sua cultura, das suas raízes, dos seus antepassados. E eu mostrei anteriormente aí o casquinho a remo, olha. Antes a gente via muito montaria. Casquinho a remo não tem quilha, montaria tem quilha. E era tão bonitinha, né? A montaria, rapaz. Aí nosso amigo Naldão, no mês de dezembro, sempre no início eles fazem a festa de São Sebastião, aí no Rio Jacarezinho, na vila próxima aí, a Vila São Sebastião. E a vila precisa de uma boa reforma. E não é pouco. A escola é nova, ampliaram a escola, eu vou ver se ainda nessa reportagem dá para mostrar a escola ou não, correto? E vamos ver se também nós achamos a matéria que quando nós tivemos aqui na Vila Bom Jardim com o seu Ronildo Gama. Eu vim de Rabeta, nesse dia que eu vim a primeira vez, eu encontrei com o seu Ronildo Gama. Aí, trapiche aí deles, a igreja aí, toda em estrutura, a igreja católica em estrutura de madeira. Logo quando nós chegamos na vila com o amigo Naldão e o André Pelaz, eu mencionei sobre a igreja. Aí é um passeio que nós estamos dando pela vila para melhor conhecer e ver em que situação encontra-se a vila. O rio aí, como eu mencionei, o Jacarezinho, ainda bem que ainda é farto em peixes. A igreja passou por uma reforma, toda pintadinha em branco e amarelo, tem até o sino. Não lembro se entramos na igreja. E aí é a escola nova, ampliada, a escola aí da Vila Bom Jardim, escola municipal, sobre a responsabilidade do município de Breves. E essa passarela aí, eles não usam. Os estudantes, quando vêm, vão os barcos, as catraias, né? A catraia escolar deixa, tem o porto aí da escola, correto? A gente notou que bem aí ao lado tem uma casa, né? Que são o pessoal aí que trabalha aí com o seu Ronildo Gama aí na Vila Bom Jardim. Então, tudo isso, esses lugares assim, esses vilarejos, a prefeitura poderia também participar e dar um incentivo para manter a história e preservar.